Bom dia, Bede Paula. Bom dia, gente amiga. A desistência de Biden, mesmo que tardia, foi a demonstração de que a maioria silenciosa está procurando uma alternativa para o fanfarrão republicano. A forte pressão dos democratas pela mudança de nome demonstra que os liberais americanos não estão dispostos a aceitar derrota por W.O. A expectativa de fracasso estava mais na debilidade da candidatura à reeleição que propriamente na consistência do candidato de oposição. O Biden estava perdendo para ele mesmo as duas guerras que ele não conseguiu impedir ou parar, e a senilidade que ele não conseguiu disfarçar, tudo isso deu no que deu. Desistiu tarde, mas na hora certa, no auge da capitalização de claridade do Trump, depois dos tropeções dele no primeiro debate, de um atentado cujo fracasso é creditado à providência divina e uma bem-sucedida convenção republicana, Trump, mesmo que de camarote, vai perder os holofotes. O assunto agora, de meia em meia hora, será a substituição de Biden. Se Kamala, se outro, se forte, se fraco, não há ilusão de vencer por pontos, mas expectativa de não perder por nocaute. Falei e tá falado.